Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. Se você não for inscrito ainda aqui no canal, se inscreva, ative a notificação para o sininho tocar aí para você toda vez que for postado um vídeo novo. Assim você não perde nada do que acontece por aqui, ok? Muito bem, pessoal, eu peço para vocês assistirem o vídeo até o final, que no final do vídeo eu vou falar sobre o mega sorteio da Kiss New York que está rolando aqui no nosso canal, ok? Pessoal, a decoração que eu trouxe hoje para vocês é uma francesinha sorridente. As italianas fazem muito esse tipo de francesinha e dão este nome para ela, tá? Aqui, ó, é gêmeas, tá, pessoal? E é uma decoração que, se ficar bem delicadinha, ela pode ser indicada para casamento, tá? Para noiva, tá bom? Vamos ver como que nós vamos nos sair nessa decoração. Ontem eu mostrei para vocês, né, que eu comprei esse esmalte aqui, ó. Aqui tá escrito La Poche, ele é da Alpha Parfait, tá? É um nude bem clarinho que eu passei aqui, passei duas camadas apenas. E agora eu vou usar a tinta de tecido, tá, pessoal? Eu vou usar uma tinta branca e vou usar um pincelzinho desse daqui, ó. Se eu não me engano, gente, é dois zeros, tá? E ele tá vindo no kit do sorteio, tá? Todas as três pessoas que forem sorteadas vai receber um kit que vai ter esse pincel aqui também, tá? Então, eu vou pegar a tinta aqui, eu não vou nem colocar no pires, vou pegar um pouquinho aqui da tinta. E lá elas fazem assim. Elas descem bastante, tá? Bom, como vocês estão vendo aqui, eu já fiz o traço da francesinha. Agora eu só vou pintar e acertar ela, tá bom? Bom, pessoal, como vocês estão vendo aqui, eu já fiz aqui a francesinha sorridente, como as italianas chamam lá. Tá meio esquisito, tá, gente? Porque eu tô usando tinta. Mas depois que eu passar o top coat ou extra brilho, isso vai se assentar, tá? Pode usar esmalte também, tá, pessoal? Não tem problema, tá? Então, agora eu vou pegar um traço aqui, ó. Vou vir aqui. E agora eu vou subir novamente. E vou encerrar aqui. Agora eu só vou acertar esse traço, tá? Bom, pessoal, agora aqui na unha do dedo médio, nós vamos começar aqui, tá? Ó, nós vamos fazer um traço e vamos vir com ele aqui perto da cutícula. Aí eu vou começar aqui de novo e vou descer ele aqui perto da cutícula também. Agora eu só vou reforçar ele aqui, gente, porque vocês sabem que tinta no disco não fica lá essas coisas, então tem que dar uma reforçadinha, tá? Muito bem, tá feito aqui a nossa decoração com a tinta. Bom, pessoal, agora eu vou usar um esmalte com glitter. Esse esmalte aqui, ele contém luzes holográficas, tá? Ele é da moda. Mas se vocês não tiverem esse esmalte aqui com luzes holográficas, vocês podem usar qualquer esmalte com glitter, tá? Prata. Eu vou colocar umas gotas dele aqui no pires. E nesse espaço aqui, com o mesmo pincel, gente, não vou nem mudar, tá? Eu vou, colocar o glitter aqui, ó. E eu vou vir também com o glitter em cima deste traço. Agora, eu vou passar para esta unha aqui do dedo anelar. Só que na unha do dedo anelar, nós vamos aplicar aqui, ó, o glitter.
nessa parte aqui da cutícula. E agora eu vou aplicar o glitter no tracinho aqui. Para ficar mais com brilho, eu vou aplicar aqui de novo mais um pouquinho. Esse pincelzinho aqui da Kills New York é uma delícia fazer decoração com ele, gente. Ele é bem gostoso de fazer. E agora eu vou esperar secar, tá bom? Bom, pessoal, eu já esperei dar uma boa secada aqui. Agora eu vou aplicar delicadamente aqui, ó, um extra brilho, ó, como vocês verem, como vocês estão vendo, quando vocês aplicam o top coat ou extra brilho, a tinta assenta na unha, tá? Muito bem, agora eu vou aproveitar que eu passei o extra brilho por cima. Agora eu vou molhar aqui, ó, o meu palito. E eu vou pegar dois strass, só dois, tá, gente? Daqui do meu coisinho aqui. E eu vou colocar um aqui. E um aqui. Se você quiser colocar mais, você pode colocar, tá? Mas eu vou colocar só dois. Está finalizada aqui a nossa decoração. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Se vocês gostaram, pessoal, não se esqueça, deixa seu like, seu comentário aí embaixo, que é muito importante aqui para o fortalecimento aqui do nosso canal. E agora a gente vai falar um pouquinho a respeito do nosso sorteio. Se você não tá sabendo ainda, ó, vem aqui embaixo, tá? Sabe onde tá escrito mostra mais? Você clica ali. Ali vai aparecer, tá escrito lá, o Franco deixou, vídeo de abertura do sorteio. Você clica nesse link e assista esse vídeo inteiro para você entender as regras, como participar, ver como fazer a inscrição pelo computador e ver também quais são os prêmios que serão sorteados. Se você estiver no celular, também na descrição do vídeo tem um vídeo lá que se chama como fazer inscrição para participar do sorteio pelo celular. Ali eu mostro o passo a passo de como que você deve fazer. A única regra, gente, que eu coloco aqui mesmo para poder participar do sorteio é ser inscrita aqui no canal, tá? Com inscrição válida, tá, gente? Tem que aparecer o seu nome ali na minha lista de inscrição, tá bom? Só isso. Se você quiser compartilhar o vídeo de abertura do sorteio no seu Facebook, marcar três amigas, eu vou ficar muito feliz de você fazer isso, mas isso não é uma regra, tá? Também, gente, eu peço para vocês, se vocês puderem curtir a minha página lá no Facebook, o link tá aqui embaixo também, na descrição do vídeo, eu vou ficar muito feliz, tá? Mas também não é regra para participar do sorteio. Para participar do sorteio, é só ser inscrita no canal e correr lá no blog e fazer a sua inscrição. Eu estou confirmando inscrições através das lives, gente. Então, é muito importante. Se você já fez a sua inscrição, mas eu ainda não confirmei para você, participe das lives que acontecem em torno ali de 8, 8 e meia, mais ou menos, para você saber se você está participando ou não. Principalmente se você fez a inscrição pelo celular. Porque tem pessoas que pensam que está participando, mas quando eu vou ver lá na lista de participantes, eu não encontro o nome da pessoa lá. Então, gente, vamos participar das lives, vamos confirmar as inscrições para ver se está tudo certinho, ok? Bom, pessoal, falei demais. Eu agradeço mais uma vez a atenção de vocês, tá? Um beijo, um abraço para todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.